Bora, galera, edital novo na praça, Sejuf Paraná. Vocês vão entender rapidinho por que esse curso aí é muito bacana, esse concurso é muito bacana. E nós estamos aqui lançando o curso, aliás, já está lançado. Se você entrar no site agora, já está lá. Concurso excelente, oportunidade boa, remuneração boa e boa quantidade de vaga, o que é muito difícil na nossa área. Vamos lá, vamos dar uma analisada aqui no edital. Extraí as informações desnecessárias e coloquei só o filé para você ver que tem que fazer esse concurso. Você quer ir, sobretudo, que é aí da área, aí da região boa, fria aí do nosso país, tá? E também, para quem está aqui, de repente, querendo mudar os ares, né? Sair do seu campo, da sua zona de conforto e partir lá para uma nova possibilidade, tá bom? Então, vamos analisar as principais informações desse edital. Um abraço! Vamos lá! Quantas vagas nós temos, gente? Nós temos 20 vagas para psicólogo. Se você é iniciante, talvez não tenha muita noção, mas você que já aí tem um aninho ou alguns meses estudando para concurso em psicologia, deve ter reparado que quantidade de vaga não é o forte na nossa área. Então, você vê aí, 20 vagas é muito legal. Está dividido em regiões, tá? Região 1 temos 12 vagas, região 2, 3 e região 3, 5 vagas, né? Somado nós temos 20. Você aí analisando com calma no edital, você vai ver quais são as cidades que englobam, que são englobadas por cada uma dessas regiões aí, tá? Então, isso aí com calma você vê e seleciona aquela que vai ficar mais gostosinho para você sentar na sua lareira no final de um dia de trabalho. Vamos? Então tá, remuneração, gente. Temos um cálculozinho aqui. Este é o vencimento base, tá legal? 3.730. Aí aqui no meio temos a gratificação para o médico e essa é a gratificação para os outros empregos. 1.994,78, o que totalizando, fazendo a matemática, que não é o forte do pessoal de humanas, como eu, R$5.725 para 40 horas de trabalho. Ok? Então nós temos uma remuneração bastante digna, bem interessante, ok? Vamos lá? Passa daqui, meu filho. Opa! Qual a banca IBFC? Não é uma VUNESP, não é uma FCC, não é um CESP, mas também não é uma banca mundialmente desconhecida. Já é uma banca que tem uma certa história, tem uma certa trajetória, é uma banca ainda menor, mas que está aí trilhando o seu caminho aí com uma certa dignidade e pode ser, né, que tenha um futuro aí no campo dos concursos. O que eu quero dizer com isso, temos algumas questões, né? Temos algumas provas aplicadas, então assim, não é um total tiro no escuro, tá? Não é aquela coisa mais estruturada, como as bancas consolidadas, mas também não é uma banca ralezão, pé chulé, tá? Então, já é uma coisa interessante para você também. Você não está dando um tiro no escuro em termos de examinador, você vai esperar menos surpresas e tudo mais. Já é uma banca que tem algumas características mapeáveis, o que vai se refletir ali nos comentários das nossas questões, tá? No direcionamento do curso. Tá? Inscrições estão abertas a partir do dia 26 de fevereiro até o dia 26 de março. Um mês de inscrições, sendo que o dia seguinte do último dia de inscrição é o último dia do pagamento para o boleto. Tá? Pessoal, tome muito cuidado com isso. Tá? Conheço muito concurseiro que perdeu a prova, tá? Por causa desse negócio aqui. Sobretudo quando é nesses casos, que nós temos um mês inteiro de inscrições, tá? Fiquem bastante atentos. Importante informação. Data da prova, dia 26 de abril. Faz a matemática aí. Nós ainda estamos no meio de fevereiro. Ainda temos até o meio de março e vamos ter o final de abril. Então, temos aí um tempo interessante para fazer a prova. Que, gente, tem prova que o negócio pega, tá? O pessoal do TJ do Maranhão, né? Nós tivemos vários aprovados aí, em primeiro lugar, inclusive, que fizeram o nosso curso, esse pessoal teve que enfrentar uma prova com menos de 2 meses e uma quantidade de matéria, gente, que vocês não têm ideia, tá? Desde as específicas até as não específicas. Então, vocês estão aí privilegiados também nesse mundo louco que é o concurso em psicologia. Estruturação aqui do concurso, né? Temos as etapas, tá? Tem prova objetiva, tem prova discursiva também. Que prova discursiva é essa? É uma redação, tá? Não é uma prova de estudo de caso. Então, o tema a ser decidido pela banca, você vai ter que desenvolver um texto, tá? Ambas, né, etapas são eliminatórias e classificatórias, tá legal? E também temos uma provinha de títulos, uma provitia,
apenas classificatória. Gente, eu sempre falo para todo mundo, não é para grilar com prova de título. Prova de título existe, tá? A gente respeita, mas via de regra, título não aprova ninguém, tá? Eu fiquei em primeiro lugar na Série DF e eu, entre os meus títulos, eu tinha lá um histórico acadêmico em áreas que não tinham nada a ver com psicologia. Então, não tive títulos para valer ali para minha prova, tá? No entanto, fiquei em primeiro lugar. E teve concorrente meu que fez full, tá? Todos os pontos da prova de título. Que no caso eram 15 naquele momento ali, tá? Então, fiquem tranquilos. Vamos lá. Aí tem, enfim, né? Avaliação psicológica, visita técnica, investigação social, avaliação médica, que são detalhes que não nos competem aqui como estudantes. É apenas detalhes da sua vida, todos eliminatórios, tá? Mas fiquem tranquilos. Isso aí é coisa de... Tá, enfim, essas etapas, né, certo, prova objetiva e discursiva, serão realizadas em Cascavel, Curitiba e Maringá. Aí você vai selecionar aí de acordo com a sua proximidade. Enfim, aqui é a estrutura da prova objetiva, certo? Vai ter língua portuguesa, vai ter raciocínio lógico, conhecimentos gerais e específicos. Aqui é a nossa área, tá? Psicologia estará aqui nessas 20 questões. Ok? E o que, que significa? Que temos poucas questões de português, poucas de raciocínio lógico, um pouquinho mais de conhecimentos gerais. Não há média ponderada, né? Todas valem a mesma coisa. Entretanto, veja que no final o somatório privilegia psicologia, porque são 20 questões. Ok? Psicologia são 20 questões, metade da prova, tá? O nosso curso vai trabalhar com a área da psicologia, tá legal? Mas você, aí, do seu jeito, vai dar um jeitinho de estudar, em português, vai fazer umas questõezinhas e tal, para poder não deixar isso para trás. Agora, o nosso foco, e o seu também deve ser, a psicologia. Né? 40 questões, papá, múltipla escolha, tá, tudo bem. A discursiva, né, será uma redação que vale 10 pontos. Sendo o mínimo 5. Tá? Então, você vai ser habilitado se tiver pelo menos 5. Tá ok? Aí, a estrutura da prova discursiva, né? Vai ser uma realização, que vai ser na mesma data. Vai ser uma redação, que vai ser na mesma data da objetiva. Certo? Tema, né? Lembra que eu falei? Não vai ser. Não é um estudo de caso. Tá? Vai ser uma redação de tema a ser definido pela banca. Pode ser, inclusive, que seja um tema comum aos cargos de nível superior. Tá? Pode ser, não tenho certeza. Tá? Temos que ter 15 linhas no mínimo e 20 linhas no máximo, ou seja, uma redaçãozinha padrão, gente. Redaçãozinha normal, nada demais, nada para se desesperar. Eu aconselho o quê? Pratique, tá? Pode ser uma redação, pense nos temas, tá? Pensa no viés do seu cargo, tá? Do órgão para o qual você está indo, pensa nos temas que são mais quentes e por dia você vai lá e faz uma redaçãozinha, tá? De boa, mas faz. Aí aqui está a questão dos títulos, tá legal? São duas categorias de avaliação distintas para os títulos. A experiência profissional, tá? E a titulação acadêmica. Somados os dois, tem que dar 10 pontos no máximo. É muito difícil chegar nesse máximo, mas é o máximo que eles vão dar. O que significa máximo? Mesmo que você ultrapasse essa pontuação com a sua titulação e sua experiência, não vai passar de 10 em termos de contabilização. Tá ok? Então, metade disso vai ser para a experiência profissional e a outra metade vai para a titulação acadêmica. Vejamos. Né? Ó. Experiência profissional, né, no exercício da profissão correspondente à formação exigida, ou seja, experiência comprovada no cargo de psicólogo, certo? Por cada ano completo, você ganha 0,4 pontos, num máximo de 2, ou seja, não adianta você ter 20 anos de atuação profissional, que o máximo que vai chegar é 2 pontos. E também, nessas outras áreas aqui, independente da... Ou seja, independente da atuação específica, que você está sendo psicólogo simplesmente, tá? Independente da área, ou seja, se você comprovou a experiência profissional como psicólogo, vai valer para essa primeira parte. Agora, para a segunda parte, você tem que ter atuado especificamente
nessas sub-áreas aqui que estão mais estritamente relacionadas ao seu cargo, tá? Quais sejam? Justiça restaurativa, saúde mental, estratégia de saúde da família, execução de medidas socioeducativas e restrição de liberdade de meio aberto, tá ok? Se você conseguir isso aqui, você tem mais pontinhos, tá? São 0,6 pontos por ano completo, com até o máximo de 3 pontos. E o máximo disso tudo aqui, dessa brincadeira, vai ser 5 pontos. Agora também a titulação acadêmica, que vale mestrado, perdão, doutorado, mestrado e especialização. Tá legal? Então, o que que acontece? O doutorado, ele vai valer 0,6 se for na sua área em geral e 1,6 se for na área especificada lá no subitem específico, que aí já é a área mais voltada para o seu campo de atuação caso você seja aprovado nesse concurso. Então, do mesmo modo na experiência profissional, eles estão privilegiando aqueles conhecimentos que estão relacionados com a atuação no órgão, tá? Ao qual você está sendo chamado a trabalhar, tá? Então, a lógica vai ser 0,6 geralzão, 1,6 específico, 0,4 geralzão e 1,4 específico no mestrado, 0,2 geralzão e 0,8 específico no caso de especialização. Essa brincadeira toda não pode passar de 5 pontos, totalizando no máximo 10. Agora, a estrutura do nosso curso, né? Nós pegamos aqui as disciplinas que estão lá sendo cobradas, nós separamos tudo, estruturamos, verticalizamos e colocamos já num cronograma para o seu curso, tá legal? Já temos aula aqui programada para dia 18, né? Psicodiagnóstico, né? Toda aquela estruturação de avaliação psicológica, psicodiagnóstico, a parte, a ênfase clínica, né? Porque o psicodiagnóstico é uma avaliação psicológica para fins clínicos, mas nós vamos estudar aquilo que está ao redor também, entrevista psicológica, todo aquele âmbito da psicometria, tudo que está relacionado com o tema. Também, temas clássicos, né? Psicopatologia, alcoolismo e uso de substâncias psicoativas, que também é uma... Por isso nós relacionamos, porque dentro da psicopatologia nós estudamos o aspecto do alcoolismo e dependência química, dependência de substância, acrescentamos, expandimos um pouco isso aí com o tema de maneira um pouco mais aprofundada, já que é uma ênfase do edital, enfim, relacionamos isso de maneira mais concisa. Psicologia clínica, relações humanas, teorias da personalidade, técnicas psicoterápicas, psicologia da criança e adolescente, ou seja, tudo isso aqui está no âmbito da psicologia clínica e da psicologia do desenvolvimento. Então, nós juntamos esses temas aqui a fim de que nós possamos articulá-los de maneira mais eficaz para o seu estudo. Atuação em programa de prevenção e tratamento de dissolução da sociedade conjugal, uso de drogas lícitas e ilícitas, DSTs, violência doméstica e urbana, Lei Maria da Penha, assédio moral e sexual, questões de abandono e delinquências infanto-juvenil, trajetória e delinquências, e o papel da família, do psicólogo e da justiça. Esse é um daqueles temas que nós consideramos aqueles temas nuvem, os temas aéreos, são temas que não são muito específicos, você não vai encontrar tipo um livro especificamente falando sobre isso. Então, temas que estão sendo discutidos esparsamente por artigos, né, que você vai encontrar as pessoas que estão pesquisando mais diretamente na área. Outros aqui são temas mais que você resolve num tweet, assim, porque uso de drogas lícitas e ilícitas, de certa forma nós estamos falando daquele tema lá em cima, alcoolismo e uso de substâncias psicoativas. Repare, o edital é... Isso não é novidade aqui, tá? É normal que você tenha alguns temas que são menores. Esse tipo de tema você resolve com uma parcela bem pequena do seu estudo, porque, em parte, você vai trabalhar com o chamado senso comum acadêmico, aquilo que se ouve nos corredores da universidade. Em parte, você vai trabalhar com artigos das pessoas que estão ali pesquisando com isso. E, em parte, você vai entender a relação destes temas com outros temas do seu edital, tá? Difícil que este tipo de tema seja o tema predominante na sua prova, apesar de se olhar, poxa, mas isso tem a ver com a nossa área profissional. Ok, é a prática, mas em termos acadêmicos há pouca produção científica sobre isso. Então, fiquem tranquilos e não se estressem com esse tipo de tema, não só para esse concurso, mas para todos. Vitimologia, estratégia diagnóstico, terapêutica, rede de assistência ao mídia alto risco, né? O que está no âmbito da psicologia jurídica, mas um pouco mais tranquilo. ECA, né? Sexualidade na adolescência, que também é uma discussão mais do campo dessa aqui que a gente acabou de falar.
Fim, área de atuação do psicólogo jurídico, conceitos de instituição, estratégia de trabalho da instituição, utilização de recursos institucionais comunitários, está aqui relacionado com a psicologia jurídica, ética profissional, né, o nosso famoso código de ética na justiça, ou seja, as determinações do CFP para o psicólogo no âmbito da justiça, trabalho em equipe interprofissional ou interdisciplinar, ou multiprofissional, vai depender, a gente vai trabalhar com essas lógicas, essas diferenças disso, relacionamento e competências, redação e correspondências oficiais, laudo e parecer, estudo de caso, informação e avaliação psicológica, ou seja, sobretudo aqui, as determinações do CFP para documentos resultantes de avaliação psicológica e outros documentos produzidos pelo psicólogo, inclusive os documentos multiprofissionais, o que vão se relacionar com os documentos psicossociais. Vamos estudar um pouco ali também em que sentido podemos falar em documentos psicossociais produzidos pelo psicólogo, em que sentido não podemos, e como isso se correlaciona para a sua prova, ou seja, temos que procurar determinações oficiais, temos que procurar o que, que o CFP tem a dizer sobre isso, senão há muito chute na jogada. Novas modalidades de família, diagnóstico, estratégia de atendimento e acompanhamento, abordagem sistêmica em situações de conflito na família, aqui nós vamos ter a obrigação de nos debruçar sobre, em primeiro ponto, a própria terapia familiar, porque a abordagem sistêmica, sobretudo, está se debruçando sobre o tema da psicoterapia familiar, mas também toda essa discussão sobre novas modalidades de família, família monoparental, família com estruturação homoafetiva, família, enfim, isso aí vai estar dentro da discussão. Psicologia do crime e do criminoso, penas alternativas, psicologia do adolescente conflito com a lei, medidas socioeducativas e ressocialização. Esse é um tema que, apesar de ser dever ser um tema rico, aqui no Brasil ele tem muito pouco estudo sobre isso. Você vai encontrar artigos falando coisas muito assim, muito senso comum, como as discussões meio políticas, que é o que vai acabar entrando no seu material, porque a discussão mais profunda sobre a psicologia criminal aqui no Brasil ainda é muito fraca. Tá, então não tem como a banca inventar uma coisa que não existe, tá? A gente vai colocar aquilo que existe disponível na academia brasileira. Alternativa para resolução de conflitos, conciliação e mediação. Aqui nós vamos falar de mediação de conflitos, né? Estratégias não judiciais para resolução de conflitos. Aí tem mediação, negociação, conciliação. Tá legal? Essa é a estrutura do nosso curso. Tá? Fechamos aqui a nossa análise. Espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês estejam empolgados para estudar para esse concurso e que vocês comecem já. Tá? Adquiram o nosso curso lá no site. Faça parte da nossa equipe. Né? Converse lá com seus colegas. Enfim, veja possibilidades sobre isso. Você tem tempo, você tem uma boa banca e tem um curso que vai te preparar. Tá legal, gente? Fiquem com Deus. Até a nossa próxima situação juntos. E tchau, tchau.